Vinde, ó Deus, em meu auxílio, socorrei-me sem demora. Salve Maria, eu sou a Maria Carolina Raimann e você está no canal do Apostolado Católico da Família Raimann. Hoje eu vim aqui para falar com vocês um pouco sobre penitências e mortificação. Então, se você já gostou desse assunto, já sabe, né? Se inscreve aqui no nosso canal, divulga esse vídeo, partilha com seus amigos, dá um like aí pra gente, comenta, isso sempre ajuda muito ao canal e você também vai estar ajudando a evangelizar. Bom, a mortificação, ela é natural para o católico, né? A mortificação, ela está muito integrada à vida de um cristão, de um católico principalmente, né? Nós que acreditamos na santidade, acreditamos que possamos ser santos, né? Seguir os passos de nosso Senhor Jesus Cristo. E o que, o dicionário nos fala sobre mortificar? Mortificar é torturar o corpo com penitências. Então você procura aí no seu dicionário e você vai ver. É tirar a vitalidade de alguma forma ou de alguma parte do seu corpo. Então, e o Catecismo da Igreja Católica? Eu tô com um catecismo aqui. O número é o 2015, tá? Então, o número 2015 do Catecismo nos fala o seguinte. O caminho da perfeição passa pela cruz. Não existe santidade sem renúncia e sem combate espiritual. O progresso espiritual envolve ascese e mortificação, que levam gradualmente a viver na paz e na alegria das bem-aventuranças. Então veja só, não existe santidade sem renúncia e combate espiritual, mas para progredir, o progresso espiritual envolve ascese e mortificação. Nós estamos num período, para nós franciscanos, muito importante, né? Que é o período da quaresma de São Miguel Arcanjo. Nós fazemos essa quaresma todos os anos, já há alguns anos. E durante a quaresma, nós decidimos fazer a cada dia uma penitência diferente. E por isso que surgiu a ideia de fazer esse vídeo, né? Porque, por exemplo, tem um dia da quaresma que a penitência é não murmurar, certo? Mas não murmurar não pode ser considerado uma penitência? Isso é um dever de todo católico, né? E realmente, mas nós precisamos saber que existem coisas lícitas e coisas ilícitas, certo? Fazer mortificação de coisas lícitas e de coisas ilícitas. E tem uma grande diferença entre elas, né? O que nós não podemos pensar é que todas as pessoas já são bons católicos, já são assim, estão na sétima morada, né? E fazem penitência e tudo, e levam uma vida de santidade já aqui na Terra. Isso não é verdade, não é mesmo? Isso não é verdade. Nós percebemos, né, pessoas comuns, como nós, leigos, e até mesmo religiosos, consagrados, possuem o mesmo tipo de combate espiritual, que é contra a nossa inclinação para o pecado, a nossa inclinação para o mal, para fazer as coisas ruins. São Paulo já nos diz, né, na Sagrada Escritura, que ele deixa de fazer o bem que ele gostaria para fazer o mal que ele não queria, né? Mas porque essa é a nossa vida aqui na Terra. Nós somos inclinados a fazer o mal, nós somos inclinados para o pecado, nós não somos inclinados para o bem, para a santidade, para nos unirmos ao nosso Senhor, não. Infelizmente, é a nossa natureza, né? A natureza do homem decaída. Então, por isso, a gente precisa pensar que todo tipo de mortificação, ela é válida. Ela é válida porque, por exemplo, na questão do não murmurar, é uma coisa que nós já não deveríamos fazer, certo? Né? Mas existem pessoas, né, e muitas pessoas, inclusive, que vêm partilhar isso com a gente, que não conseguem nem fazer esse mínimo, certo? E se nós pensarmos, por exemplo, nos 10 mandamentos, os 10 mandamentos da lei de Deus, né? Pecar contra qualquer um dos 10 mandamentos
geralmente é matéria grave, é um pecado grave, né? É, dependendo, claro, da circunstância, do agravante e tudo mais. Mas geralmente é um pecado grave. E se a gente pegar, por exemplo, o mandamento não roubar, certo? Então eu vou dizer para vocês assim, hoje nós vamos fazer uma mortificação de não roubar, mas aí vai ficar todo mundo escandalizado. Nossa, Carol, mas o que, que é isso? A gente já não pode roubar mesmo. E não pode. Roubar, isso está fora de questão. Mas existem pessoas cleptomaníacas, por exemplo. Pessoas que estão lá na nossa paróquia, que sentam do nosso lado no banco da igreja, mas que possuem essa doença. Isso é uma doença séria, né? Que possui, que tem essa inclinação. E até mesmo se ela vai na sua casa e vê uma caneta, ela é capaz de roubar essa caneta. Então isso é uma doença, nós precisamos perceber esse distúrbio, né? E se essa pessoa, ela não se conforma com essa doença, ela não se conforma em viver dessa forma, mesmo que ela seja cometida por essa doença, ela não se conforma com o pecado. Então ela vai lutar e ela pode fazer sim o propósito de naquele dia não roubar nada, certo? Então, nós não podemos pensar que uma penitência, mesmo de uma coisa que nós já não devemos fazer, ela não é lícita, certo? Por quê? Porque para muitas pessoas ela vai ajudar. E ela vai ajudar justamente nesse caminho de um dia de cada vez. Bom, hoje eu consegui, então amanhã eu vou tentar novamente, vou colocar como penitência. E daí, fazendo essas coisas, daqui a pouco ela vai estar fazendo, mortificando aquelas coisas que são lícitas. Né? Então que fique bem claro isso, existem penitências, existem mortificações de coisas que já não são lícitas, já nós não podemos praticar, como a questão do roubar, do mentir, mas a mentira também. Existe uma doença chamada mitomania e essa doença ela faz as pessoas mentirem por qualquer coisa, uma coisa boba, uma coisa do dia a dia, enfim, corriqueira. Mas as pessoas que, por exemplo, são acometidas por essa doença ou até mesmo não sabem, não foi diagnosticado, né? Mas suspeitam, bom, se qualquer coisa que eu faço na minha vida eu preciso mentir, eu preciso inventar uma desculpa, então pode ser que tenha alguma coisa errada comigo, além da minha inclinação para o mal, né? Além da minha inclinação para o pecado, para as coisas humanas. Então ela pode sim decidir naquele dia não mentir. E aí ela vai, uma escada, né? Nós sabemos que para chegar no céu, nosso Senhor Jesus falou várias vezes, né, de escadas, de subir, de ascender. Então nós precisamos fazer esse exercício sempre, em busca do céu. Agora, para chegarmos na perfeição, certo? Nós precisamos então mortificar as coisas que são lícitas para nós. Por exemplo, sentar durante o dia. Não é ilícito que eu vá lá no meu sofá depois do almoço ou antes, enfim, tô esperando o feijão cozinhar, o arroz cozinhar, vou lá, sento um pouquinho na cadeira da cozinha. Não é ilícito isso, certo? Então, essas coisas que nós mortificamos, elas são, sem dúvida alguma, mais agradáveis ainda a nosso Senhor Jesus Cristo. Porque eu estou deixando de fazer uma coisa que eu poderia fazer, né? Por exemplo, comer chocolate, né? Comer um doce, isso é uma coisa lícita, eu posso fazer isso. Claro, não pensando já no pecado da gula, né? Mas se for uma coisa saudável, uma coisa sadia, não há problema algum. Então essas coisas que nos são, que fazem parte do nosso dia a dia, por exemplo, se você decidir fazer uma refeição em pé, você já fez uma refeição em pé para ver o quanto é difícil você cortar ali a carne ou algum alimento e você comer sem derramar a comida fora, ter que segurar o prato na mão, comer em pé é uma coisa difícil. Se você é destro, né? Se você faz as coisas com a mão direita, você escreve com a mão direita, e você decidir fazer a mortificação naquele dia de só usar a sua mão esquerda para escovar o dente, para fazer qualquer coisa que você precisa fazer, você vai ver o quanto difícil isso é, né? E essas pequenas coisas que nós possamos aprender
a mortificar as pequenas coisas, assim como os pastorinhos de Fátima, né? Que faziam penitências em qualquer circunstância, até dormindo eles queriam fazer penitência, né? Amarrando aquela corda. Então nós precisamos disso, né? O Catecismo da Igreja Católica nos falou, e o próprio Cristo, nosso Mestre, né? Aqui na Terra, disse: se quereis ser meus discípulos, toma a tua cruz e me segue. Gente, tomar uma cruz não é uma coisa boa, não é uma coisa fácil, não é uma coisa prazerosa de se fazer. Lógico, nós podemos tornar isso uma coisa prazerosa, sim. Nós podemos abraçar a nossa cruz e vivê-la com alegria, né? Mas não é uma coisa que você diga assim, como comer uma torta de limão, né? Um bolo de chocolate. Não é, não se compara. Mas então que nós possamos refletir sobre isso, né? Refletir sobre as penitências, sobre as mortificações. O que é que eu posso fazer na minha vida, no meu estado? O que eu posso fazer para agradar a Deus? Qual tipo de penitência eu posso fazer para agradar a Deus? Então que fique a reflexão aí e que nós possamos a cada dia mortificar o nosso corpo para chegar um pouco mais perto de nosso Senhor Jesus Cristo. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém.